É, galerinha, você é um novato, hein? Novato tá mandando ver, cantando muito. Já encartou bonito, pegou um canto top, né? É, digno de um Papa Capim, né? Cantão agudo, grosso, alto. Canto firme. Passarinho novo, novo, novo. Não tem nem um ano, galera. E olha aí, ó. Como tá a bitola, cantando monstro. Top. Só aqui, galera, ó, no canal Coleiro Professor Aprendizado, hein? Esse encarte aqui, monstro. Top demais, galera. Tamo junto aí. Quem não for inscrito no canal, já se inscreve aí. É nóis. Valeu. Fui.